Oi, minha amiga, minha coisa linda! Aqui de novo no frio! Hoje nós vamos falar de hidratantes labiais. Alguns deles têm uma corzinha bem fofa, então são batons assim que eu indico muito pra vocês, porque além de hidratar, já deixa uma corzinha legal. Então, deixa o like, dá um amor, se inscreve no canal se você gosta desse tipo de vídeo de diquinhas de beleza, dicas de maquiagem. Se inscreve, fica por aqui e bora para os balmes. Eu considero todos eles meio balmes, porque todos eles têm uma hidratação, embora alguns deles também dão uma corzinha. Mas eu tenho um em especial aqui, que ele é, pra mim, ele é um dos principais produtos que eu tenho de hidratação labial, porque ele já tem uma esfoliação. Ele tem as pedrinhas pra poder esfoliar, pra poder tirar qualquer ressecamento, aquelas pelinhas que fica solta, sabe? Que é esse daqui, ó, esfoliante labial da Natura Una. Esse aqui foi a Cintia Multimarques que me enviou. E é um produto que salva muito a minha vida, principalmente antes de fazer maquiagem, gosto de passar ele. Porque ele tem umas pedrinhas, eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tem umas pedrinhas, ó, tá vendo aqui no relevo? Essas pedrinhas é a esfoliação, e eu sempre passo ele, olha, ele é até difícil de passar, por conta das pedrinhas, dá pra sentir as partículas esfoliante, olha só aqui, ó, tá vendo? Só que ele, gente, é essencial, porque ele real hidrata e esfolia por conta dessas partículas, então ele dá uma esfoliação bem boa, então eu adoro esse produto, olha só. As pedrinhas aqui, tá vendo, ó? Aí eu passo ele, vou fazendo assim com o dedo, ó. Muito gostoso, gente. Ele cuida muito da pele. Pele dos lábios, né? Cuida demais dos lábios. Principalmente nesse inverno. A minha boca no inverno fica muito esturricada. Aliás, eu fico toda muito seca no inverno, sabe? Fico bem assim. A minha pele chega a ficar acinzentada, de tão ressecada que fica. E os meus lábios todo rachado. Então é um produto, assim, que eu não fico mais sem. Esse foi a gente que me enviou outro na lojinha dela, mas olha, eu indico demais, gente, sério. Pra quem tem lábios ressecados aí, anota aí. Compra esse esfoliante labial, porque ele é muito bom. Ele não tem cor, mas acho que de todos aqui ele é um dos melhores por ele esfoliar e já hidratar os lábios, tá bom? Amo de paixão. Vamos para o próximo. O próximo que eu tenho, com certeza a senhora tem ou já teve, que são esses hidratantes labiais da Color Trend. Esses daqui, ó. Eu tenho de canela, tenho de morango e tenho esse daqui, que é de amora. Foi o último que eu comprei e eu tô apaixonada nele. Ele é muito lindinho, ó. Ele tem uma corzinha, tá vendo? Uma corzinha um pouquinho mais escurinha. Olha que lindo, olha. Então, você faz aquela make dia e coloca aí depois da make dia, nossa, ele fica muito lindo, gente. Fica muito natural, né? Olha só. E ele é uma delícia, ele hidrata muito bem os lábios. Eu amo de canela também, que o de canela tem um fundinho bem vermelhinho, fica bem lindo. E o de morango eu também gosto. Embora o de morango, uma bebê da igreja pegou pra ela. Ela é muito linda, gente. Ela viu passando, ela queria, né? Ela perguntou pra mãe dela se tinha problema de eu emprestar pra ela, né? Porque ela viu, ela queria. Aí eu dei uma limpada, coloquei um papel higiênico, dei uma limpada e dei pra ela. Mas eles são ótimos, são maravilhosos hidratantes da Avon. É viciante, são viciantes. Também gosto de usar eles antes de dormir, porque eles hidratam muito bem os lábios. Então, assim, é um produto tipo, se você ainda não tem, compre, você vai amar. Nessa época do ano você vai adorar, porque ele hidrata muito bem os lábios, fora a corzinha bonitinha que ele dá, né? Isso eu acho a coisa mais linda, que é o Balm Hydra da Natura Faces, esse daqui, ó. Gente, vocês veem muito eu usando ele lá no Instagram, né? Ele é bem vermelhinho assim, ó. Mas quando você passa, olha só que lindo que fica na boca. Cara, olha isso. Ele dá uma corzinha tão linda, mas tão linda. Eu adoro. E a hidratação que isso daqui dá, gente, ele é muito hidratante, olha. Fica um rosinha, um vermelhinho bem clarinho, olha. Ai, gente, eu sou louca nesse balme, sério. Sou muito louca nele. Ele fica muito lindo os lábios e muito bem hidratado. E eu adoro pro dia a dia, aquela correria, aquela makezinha bem basiquinha. Vou, passo ele, tô linda. Eu adoro. Agora no inverno eu tô usando bastante ele. Ele, eu não sei se é daqueles que quando a gente tira com cotonete, se fica a cor. Eu tenho dois aqui que eu vou mostrar pra vocês. Eles não é exatamente hidratante labial, mas eles também hidratam. Agora esse da Natura Sport, eu acho que ele sai tudo, ó. Ele sai inteiro. Tá vendo? Ele não fica corzinha por baixo, não. Ele sai inteiro. Mas, cara, vocês precisam ter esse esporte. Ele é muito gostosinho, tem um cheirinho bem delicinha também. E ele dura bastante tempo na boca, porque ele é ele tem um hidratante, uma hidratação mais grossinha, sabe? Então ele dura mais tempo na boca. É muito gostoso, é muito bom esse daqui.
Tendo a lojinha da Cintia também, tá? Caso vocês queiram. Então aí, Natura Faces, Sport, Hydra Balm, muito bom. Eu vou mostrar pra vocês que são os dois que não são exatamente um hidratante labial, mas eu sinto que eles também hidratam, além de da cor. Além da corzinha, eles também hidratam. Vou começar por esse da Abelha Rainha, que é da Love Colors, ó, que é aquele verde, que quando a gente passa na boca ele fica rosinha, não sai nunca mais, sabe? Eu vou passar aqui embaixo, ó, se der espaço pro outro. Então, ó, ele a gente colocou, ó, ele tem uma textura de batom de cacau, manteiga de cacau, sabe, aquele tradicional da vida toda? Então, tem uma textura dele, mas agora, ó, tá vendo, ó, aí ele vai ficando vermelhinho, ó, ele vai dando corzinha, ele é verde, mas na boca ele fica rosinha, e ele dá, sim, uma hidratação muito gostosa, parecida com manteiga de cacau, então eu também uso ele pro dia a dia, em tempos de frio, por conta da corzinha, e também por conta da hidratação, porque até o cheiro dele, ó, até o cheiro de manteiga de cacau. Eu acho que é manteiga de cacau, mas com uma corzinha, né? Olha como é que dá uma cor bem bonitinha. E ele não sai depois. A gente tira com cotonete, eu vou tirar pra vocês verem. Ele não sai. Aqui fala que ele é o Batom Magic. Batom Magic da Abelha Rainha. Aí a gente tira com cotonete assim, ó. A corzinha fica embaixo, tá vendo, ó? Sai só o hidratante e a corzinha fica embaixo, tá vendo? Então, assim, você passa, espera um tempinho, depois você tira, fica a corzinha. Como a gente tá usando máscara direto, a boca tá pintada, caso a gente tire a máscara em algum momento, tamo de batomzinho. Então eu gosto muito dele, por isso, ó, tô assim, o balm já saiu todo, ó, o hidratante já saiu todo, só ficou só a corzinha. Então eu gosto bastante dele. E esse daqui que eu vou mostrar pra vocês também é bem parecido com esses, com esse da Abelha Rainha, mas esse é da Natura Faces também. Batom cremoso, só que fala, batom cremoso. Ele também é verde, olha, tá vendo? É bem parecido com o da Abelha Rainha. E ele tem a mesma função de você passa e depois ele fica vermelhinho, sabe? Ó, tá vendo? O cheiro dele é tradicional da Natura Face, muito gostosinho, eu gosto pelo menos do cheiro. E ele tem a mesma, ó, tá vendo? A mesma ideia do da Abelha Rainha, entendeu? Só que ele também tem hidratação muito gostosa, bem parecida também com manteiga de cacau. Então por isso que eu gosto muito deles. Por eles dar uma corzinha e eles também já deixar uma hidratação bem gostosinha na boca. Então eu gostei bastante, uso muito os dois, quando eu ganhei, né, que os dois eu ganhei. Eu uso muito porque eles são muito maravilhosos, né, pro dia a dia, enfim. E esse da Natura, ó, vou colocar o cotonete também. Da Natura eu vou passar um cotonete pra vocês poderem ver que ele também fica vermelhinho. Depois, ó, ficou bem vermelho agora, né? Eu vou passar e por baixo, ó, ele também fica vermelhinho, tá vendo? Fica a corzinha por baixo. Então eu amo, gente. Eu amo, amo. Quantas vezes eu saí de com ele na boca, esperei, né, agir o vermelhinho, aí eu fui, tirei com papel higiênico e colocava máscara. Aí quando eu tirava em algum momento, eu estava me sentindo de batomzinho, né? Coisas de mulher, né? A gente quer sentir que tem alguma coisa aqui na boca. Eu adoro esses dois, acho que eu indico demais pro dia a dia. Pela hidratação e pela corzinha linda que ele deixa. Aliás, todos que estão aqui eu indico muito pra vocês. Todos eles são ótimos. E também temos um por último, que eu não tenho ele aqui em mãos, porque eu não sei aonde foi parar. E ele é um dos meus balmes preferidos, gente. Eu não sei onde tá. Acho que eu vou ter que comprar outro. Eu revirei aqui a casa e não encontrei. Que é o da Abelha Rainha. Aquele que hidrata os lábios, sabe? Por isso eu acho que na revista. Peraí. E aí, ó, o balme regenerador. Ai, gente, como eu amo esse balme, que é esse daqui, ó. Como eu adoro esse produto, gente, ele faz milagre nos lábios, milagre. Realmente, ele é tudo que ele fala, ó. Fala que ele possui pigmentação levemente rosada, assim. Deixa uma corzinha muito linda, muito natural nos lábios. Aí fala que lábios ressecados nunca mais, realmente. Ele tem várias promessas boas. Ele é ótimo, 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 ótimo. Sou viciada nele, não sei se parar o meu. Tô louca de braba, que já mandei mensagem pra Emily, mensagem pra Ellen, porque eu quero meu Balmy, benzinha da FTP, mas enfim. Amo de paixão, indico demais esse balme regenerador da Abelha Rainha. Ele é muito poderoso, muito maravilhoso, nesse inverno vai te ajudar muito. Todos os balmes que eu mostrei pra vocês também indico muito, tá bom, minha amiga? Comenta aqui embaixo se você tem algum desses. E se você indica mais algum aí pra mim, da Ruby Rose, eu nunca usei nenhum da Ruby Rose. Comenta aqui qual que vocês têm, o que vocês me indicam, tá bom? Olha no meu Instagram, que eu vou postar uma fotinha deles por lá também. E é isso, se inscreve no canal, deixa o like se vocês gostaram do vídeo. E a gente se encontra no próximo vídeo, seremos aqui juntas novamente, tá bom? Um beijão e até lá!